Tá, nós vamos pular. Vamos pular no 3, então? Vamos. Tá preparado, Ana? Ô, oh, é alto, cara? Eu acho que eu tô de boa, já. Já machuquei o pé hoje, caindo do biliche. Tu caiu do biliche? Caí. Puxa merda. Como que vocês não vão, cara? Eu acho que... Vocês vão me deixar aqui sozinho aqui? Não dá, a gente já tentou, cara. Jorge, não temos opção. Meu Deus do céu. Ó, eu fico pensando só nesse ônibus ali, nesse cachorro latindo aí, cara. Não dá, o que foi? Mas não adianta, se vocês abrirem isso aqui, nós vamos cair dentro do ônibus, cara. O que adianta? Isso aí é... Pegada, cara. Tem uma pegada mesmo, né? É sim. Parece uma unha, mano. Pera aí. Mas é um pé pequeno, parece. Então. O que é isso, tá escondo? Fazendo cálculos? Medindo o que, mano? Já, eu vou pular. Pô, oh, eles não falaram que eles iam vir depois? Eu vou sim. A gente não pode demorar muito, cara. A gente demora. Vamos lá, Jorge. A gente precisa ir, mano. Ah, eu não vou. Tá, vamos fazer o seguinte: vamos tentar descer dentro do ônibus e tentar abrir aquela porta? Não. A gente não tentou todas as saídas de emergência. Tentamos sim, mano. Janela, todas elas? Todas. Ah, Jorge, eu tô começando a ficar tremendo já. Tô daí. Não sei. Ah, eu vou pular. O que a gente faz? Vamos pular, Ana? Não, não quero. Hã? Não. Sozinho não. Se é pra... Mas é um grupo, nós temos que pular, Jorge. Não, se é pra pular, nós vamos pular junto, mano. Se é pra pular, nós temos que pular junto. Mas calma, mas nós temos que criar coragem primeiro. Esse cachorro latindo ali, cara, a hora que ele vê nós descer daqui, ele se ele avançar em nós, ô Eduardo. Que é? Se a gente for, tipo, pular, eu vou pular e não vai pra algum lugar. Tá, mas a Ana? A Ana vai pular. Pula? Tu não pula? A Ana não pula, cara. E agora? Mas se nós quatro pular. Mas se o Jorge junto, pular? Nós vamos pular e junto. E daí ela pula e o Jorge agarra ela. Já que tu é grande, né, Jorge? Tem coragem? Eu te seguro? Tem coragem de pular. Vamos então. Nossa, ela é raiz mesmo, hein, cara? Vamos. Mas tadinha, olha a cara dela, mano. E se nós se machucar, nós não vamos conseguir correr até o carro, cara. Ah, eu vou pular, nós já é um grupo. Hã? Não, se a gente fica preso nessa aí. Nossa, eu tenho medo se. Vamos vazar mesmo? Vamos. Não, espera. Se é pra nós ir, vamos junto. Desce aí, Ana. Senta aí. Ai, meu Deus do céu. 3. Não, acho que é melhor a gente não pular, mano. É mato. Não dá pra ver, cara. É mato? Aí eu vou ir. Não. Ah, eu não sei, mano. Aí eu vou ir. Nossa, é muito alto, já, galera. Olha aqui, ó. É muito alto. Já não. Tô na pontinha. Não. Se é pra pular, vamos pular junto, cara. Então vamos. Sério. Muito alto, cara. Hã? Muito alto. E se a gente se machucar, cara? Como é que nós vamos fazer pra descer, cara? Dor do joelho já. Tu já caiu do biliche, cara. Tá, viado. Vai, Jorge. Faz, mano. Vamos pular. Vamos pular, então? Vamos. Tá todo mundo de acordo? Sim. Não, escuta. Pera aí. Tu tá de acordo? Não. Olha aí, cara. Como é que nós vamos pular? Nós não tá de acordo, mano? Quando tu pular, vai. Eu tô de acordo, vai. Tu tá de acordo? Mais ou menos. Tu vai ficar pra trás? Não, pula junto. Pula junto? Pula junto. Ela vai pular. Vai pular, Ana? Vai. Hã? Meu Deus, eu tô com medo, ela tá com medo, cara. Também tô com medo, cara, mas vamos? Vai, vamos. Pular então? Vai, vamos. Tá de acordo mesmo, Ana? Vai. Vamos. Vai. Respira aqui, vamos. Meu Deus do céu. Vamos lá, vamos, Jorge. Vamos pular? Vamos. Um, dois, três e. Vai! Ai, meu pé! Machucou, mano? Machucou? Ai, sai, não toca! Não toca. Pera. Mano, nós não podemos demorar muito aqui, cara. Meu, é muito alto esse ônibus, cara. O que foi, mano? Machucou muito? Eu coloquei meu pé. Ai, viado, e agora, mano? Tá doendo muito, mano? Ai, não! Sério, mano? Ai, meu pé! E agora, mano? Tá doendo, viado? E agora, mano? Não toca, viado. Oh, vamos... Ah, eu não consigo mexer no meu pé. Não. E agora, mano? O que a gente faz, mano? Vamos levar ele, Jorge. Hã? Vamos levar ele. Ai, porra. Puta que merda, cara. Como é que nós vamos fazer pra sair daqui agora contigo assim, cara? Vai. Eu te carrego. Vai, vamos. Não. Como aquele não? Dia ele me salvou, eu vou salvar ele agora. Eu vou levar ele. Mano, tu não vai conseguir levar ele. Como é que vai carregar? Olha o pé dele, mano. O pé dele, pera. Devagar. Devagar.
conseguir levar ele. Como é que tu vai levantar ele, cara? É. Deixa eu te ajudar a botar de pé. Deixa eu botar de pé. Deixa eu botar de pé. Bota ele. Vai, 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 vai. Bota de pé. Vai, vai. Levanta. Isso, bota assim embaixo do ombro, assim. Vai, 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 vai. Calma, calma, calma. Cuidado. Cuidado, mano. Como é que nós vamos ajudar? Ô, oh, vai devagar, mano. Ele tá com o pé zoado, mano. Olha o pé dele. Ai, meu pé! Nossa, tu derrubou ele, cara. Merda. Viu como tu é animal? Eu tinha que dar, cara. Leva ele com ele. Espera, vem. Ô, Fábio, espera. Fábio, fica do lado, espera. Fábio, pensa, Fábio. Pensa, mano. Tu tá que nem um doido, viado. Ai, só quero sair daqui. Meu Deus do céu. Sim, mas ele tá ficando machucado, assim. Não vai adiantar de nada. Então levanta ele, Jorge. Escutei pessoas aqui em volta, mano. Ai, mano, você fala, mano. Eu tô com o pé machucado. Escutei pessoas aqui em volta. Deixa eu olhar aqui. Peraí, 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 peraí. Não faz muito barulho agora. Viu? Ai, ai, eu quero que eu tô no chão se quer. Ai, cara, eu não vou conseguir, mano. Claro que vai, cara. Tá perto. Quer ver na minha canguta? Tá bem perto, mano. Não quer que eu carrego ele, mano? Eu carrego ele. Deixa que eu carrego. Tu não vai aguentar, Fábio? Ô, Fábio. O cara tá doendo demais, mano. Cara, cuidado, porque senão vai prender o pé, Fábio. Daí você não caiu dois. Meu Deus, o cara só vê se o cachorro vem e solta essas horas. Então, puta merda. Meu Deus do céu. Fábio, cuidado, calma, cara. Fábio, que é valente, cara. Vai devagar, Fábio. Fábio, você vai cair com ele. Deu dois vão te machucar, não vai ser só Deus um. Meu Deus do céu. Meu, cara, só ver se o cachorro solta. Aí lascou tudo. Aí cagou o rolê. O cachorro lascou. Tá doendo, Eduardo? Meu Deus do céu, não acredito que nós vamos ter que ir pro hospital de novo com o Eduardo, cara. Vai. Que foi? Que foi? Ah! Ô, oh, na boa, nós estamos no lugar errado aqui, mano. Tira daqui, pelo amor de Deus. Ô, oh, acho que nós estamos perdidos aqui no meio do mato. De novo, de novo. Ô, ô, pera, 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 pera. Eu acho que nós estamos perdidos aqui, mano. Pra que lado que é a saída? É por aqui, Jorge. É por aí, tem certeza? Tem certeza que é por aí? Eu tô de olho aqui, ó, pra ver se os mascarados não aparecem, mano. Meu Deus do céu, esse mato tá fechado, cara. Vai. Conseguimos. Cuidado. Deixa eu tento aqui. Ó, cuidado do pé, cuidado do pé. Cuidado. Vem que tu tinha. Onde que tinha que descer primeiro na minha descida? Ó o pé. Vai, vai. Cuidado, cuidado. Nossa, parece uma pessoa. Vai junto, vai junto. É verdade, tem um cara lá olhando nós lá, ó. Tem uma pessoa olhando nós lá. Vai, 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 vai. Ô, será que não é eles? Ô, é uns mascarados, viado. Vamos, Jorge. Pera, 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 pera. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai. Meu Deus do céu. Ai. Ai. Os mascarados! Os mascarados! Os mascarados! Meu Deus! Meu Deus! Os mascarados! Vai, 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 vaza, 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 vaza! Vai, vai, consegue ir correndo! Vai, tenta correndo, tenta correndo! Vai, Fábio, vai! Vai que tu consegue, Fábio. Vamos? Ai, meu Deus do céu. Levanta. Ah, meu pé, porra. Levanta, mano. Ai. Levanta. Ai. Vamos, vamos, vamos. Ai, são demais isso aí, mano. Vamos, vamos. Vai. Levanta. Ah. Ô, Fábio. Ô, Fábio. Ô, Fábio. Ai, não tô. Ô, Fábio. É melhor que tu não ajude. É melhor tu não ajudar. Tu tá matando ele. Sério. Vai. Vai. Eu consigo levar ele. Vai. Vem, então eu consigo levar. Vai. Pelo amor de Deus, que tortura. Vai. Ó, assim, senão vamos cair pra cá. Vai. Meu Deus do céu, vamos passar daqui. Rapaziada, vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ei, a gente conseguiu, a gente caiu na armadilha deles e conseguiu fugir deles. Vai, vamos, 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 vamos.